Estou indo. Perdemos o alvo. Eu repito, a Força Tarefa X perdeu o alvo. Droga! O Argus 3 está sendo atacado. Vão para Park Ridge já. Relaxa, chefia. Deixa com a gente. Ei, Boomer! Solta o fogo de supressão! Grita, Harley! Meus ouvintes já estão sumindo desde aquela última fusarca! Que isso? É ressaca na sua terra? Creio que consigo traduzir. O Boomerang sofreu uma concussão do inimigo que você errou em nosso último confronto. Seus dentes são mais afiados que seus olhos, tubarão. Eu nunca erro. Ah, claro, a gente já sabe. Você só fala isso. Força Tarefa X, o Alvo Alpha está exposto. Parem de enrolar e vão para o Metrópolis Grand Hotel confrontar ele. Profissional. Olha, isso podia tirar uns anos da minha querida sentença. Isso tá me lembrando de alguma coisinha. Ah, é! O tal do alvo alfa besta da Waller. Quem a gente devia tá matando mesmo? Olhem, é o Super-Homem. O poderoso Super-Homem salvou aquele piloto. Oh, que exibido. Sai fora, Quequinha! A gente tá em uma missão de assassinato super secreta aqui! Não! Não! Então, já sabemos quem é pra matar? É, você não devia ter feito aquilo, tubarão.